Hoje eu tô gravando um vídeo aqui diferente. Ficou os cachorros lindos. O Duque. Cachorrinho do meu tio Hermes. É Duquinho, come bastante aí. Bom garoto. Você é muito bonitinho, Duque. Come bastante que você merece. Já volto, rapaziada, já volto. Duque. Zé Fominha. E Zé Fominha. Tchau pra vocês, rapaziada.